Como ter cartas na manga na hora de tocar guitarra? Oi, eu sou Daniel Shermo e este é a guitarra para todos de hoje. E aí, galera, beleza? Bom, depois do vídeo de ontem falando sobre o Caged, né? E até ressaltar um pouquinho sobre o que foi falado ontem, eu li na íntegra o artigo que o cara fala de sete razões para não aprender o Caged. O cara não tem fundamento nenhum do que ele está falando ali. Infelizmente, ele foi completamente infeliz e todas as ideias que ele jogou ali, a maioria das ideias, foram sem embasamento nenhum. Ele falou que o Caged só trabalha acordes maiores, escala maior, o que é uma mentira, né? Enfim, ele não tem conhecimento real do que é o Caged, do que é o sistema 5, do que são as posições móveis, como queira chamar. O importante é conhecer o braço, e ele ajuda a conhecer o braço, né? Então isso é o importante. Bom, gente, vamos falar então sobre algumas coisas práticas para o vamos ver. Porque assim, eu estava até conversando com, não lembro com quem agora, não lembro se foi no WhatsApp ou se foi comentário do YouTube, mas o que realmente tem que. Foi no YouTube, agora eu lembrei. Um dos comentários no YouTube exatamente sobre o Caged. Que a gente precisa ter intimidade com o instrumento para na hora de subir no palco a coisa toda funcionar. Então, assim, para ganhar intimidade, eu sempre pensei assim: eu preciso ter algumas posições, alguns desenhos. Na manga, ou seja, aquele que vai ser o Coringa que eu posso utilizar a hora que eu quiser. Inclusive, isso eu aprendi com Aquiles Faneca, que foi meu professor. Então, aqui eu separei algumas ideias de como vocês podem criar cartas na manga na hora de tocar, né? Então, acorde. Tu pode trabalhar o acorde maior e menor, o acorde de sétima mais, de sétima menor 7, menor 7 bemol 5, ou seja, pelo menos dois desenhos de cada. Então, tu tens aqui, por exemplo, o Dó. Eu posso fazer esse desenho e esse. Ou seja, pelo menos dois tu tens que ter já na mão, né? Menor, a mesma coisa. Um Dó menor aqui, ó. E um Dó menor aqui. Então, memoriza dois desenhos sempre. Aí depois os acordes com sétima. Então, tu pode ter sétima mais aqui, ó. Ou então esse outro aqui. Por exemplo, sétima maior, sétima menor aqui, ó. Dó com sétima aqui. E esse aqui, ó. O menor 7, né? Tu pode fazer esse. Ou esse aqui. E o menor 7 bemol 5, ó. Dois desenhos sempre, ó. Então, dois desenhos de cada para acorde. Tanto maior triádico, digamos assim, ou seja, aqueles acordes que não contêm a sétima, né? Maior e menor, e os acordes com sétima também. Sempre dois desenhos de cada. Isso na hora do vamos ver ajuda bastante. Escalas, a maior e a relativa menor. E a penta também. Maior e menor, né? A sua relativa menor. Dois desenhos de cada. Então tu pega, por exemplo, na escala maior. Quase que não sai. Um desenho aqui, ó, e outro aqui, por exemplo. Isso já ajuda muito. Dois desenhos. Pentatônica, mesma história. Uma penta aqui, ó. E outra penta aqui, por exemplo. Dois desenhos. Licks, dois licks na mão. Então, por exemplo. Aqui é um, por exemplo. São licks aqui de blues que cabem em um monte de música. Ou vários licks, por exemplo, de jazz. E vai criando situações de licks, né? E por aí vai. Enfim. Tu tens que pelo menos ter alguns desenhos na mão. Então, dois licks na mão já ajuda bastante. O de rock ou de blues, enfim, aí entra a questão do repertório. Aqui eu separei. Tocar pelo menos um de cada aqui, ó. Tu já vai ter um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito músicas para tocar. Ou seja, um repertório de oito músicas. Agora, dois de cada, ó. Dois, quatro, seis, oito, dez, doze, 14, 16 músicas, três de cada, e assim vai aumentando o teu repertório. Então, tem dois rocks na mão, pode ser coisa simples, cara, não precisa ser nada muito complexo, não. Né? Ou então, sei lá, né? Por aí, enfim. Tem sempre duas músicas de cada repertório na mão, do pop, por exemplo, né? Lembrei, quase que não sai. Né, essa daqui é um pop, né? Bem pop, né?
tocar ela mais simples, né? E por aí vai, né? Eu tô inventando, tô pegando músicas, essa aqui tem mais guitarra, né? Duas guitarras e tal. Enfim, MPB, pode tocar, por exemplo, um baião, um shot, né? Então, por exemplo... Vai, né? Asa Branca, e enfim, Bossa Nova, pelo menos toca Garota de Ipanema, né? Daquela versão mais brasileira. Por exemplo, né? Enfim, tem várias versões em termos de acorde. Toca Wave, né? Vai. Funk, né? Aquela coisa bem... E por aí vai. Reggae, né? Por aí vai, né? O reggae, já que eu acabei de falar, sertanejo raiz, por exemplo. Como é que é? Isso é legal também de saber algumas, e jazz, né? Por exemplo, Alton Leaves, né? Vai, sei lá, All the Things You Are, é legal. E detalhe, não precisa tocar de forma muito complexa, não. Toca o feijão com arroz que já vai resolver a tua vida. Eu já falei até como a Bossa Nova me ajudou a abrir portas, por exemplo, quando eu morei na Argentina. Então eu cheguei lá, eu sabia tocar Garota de Ipanema. E aí precisava exatamente tocar um repertório de música brasileira. E aí eu sabia, Garota de Ipanema, então quem foi escolhido para tocar? Eu. Porque eu tinha repertório na mão, né? Então, de funk, por exemplo, eu não toquei nenhuma música específica, mas vocês podem pegar. Não é. Né? Por essa foi uma que veio na cabeça aqui, né? Ou enfim, as músicas do James Brown, né? Por aí vai. Então é legal de ter pelo menos dois desenhos de cada, duas músicas de cada, sempre dois de cada, né? Então, para não ficar louco na hora de estudar, porque sempre tem muita coisa para estudar, pega duas coisinhas de cada que já resolve muito a tua vida e com certeza vai te ajudar na hora do vamos ver. Lembrem que aqui eu não estou falando de uma forma em que tu tens que, digamos assim, simplificar o teu estudo. Não é isso daí. Ou seja, simplificar no sentido de não estudar o que tem para estudar por aí. Mas sim, são ideias práticas para tu poderes fazer a tua música ganhar os palcos, né?
e ganhar intimidade com o instrumento. Então não adianta tu querer abraçar o mundo, porque eu vejo alguns, eu tava revendo alguns comentários aqui do canal, e tem gente que sempre tenta trazer a coisa pensando no na vida profissional lá do topo. Só que lembrem que a maioria de nós não toca em grandes palcos tipo Rock in Rio, né? Ou vai gravar, por exemplo, num grande estúdio como o Mosh lá em São Paulo. A gente toca para palcos pequenos, às vezes é em barzinho, às vezes é igreja, às vezes é apresentação de escola, e são lugares em que a gente não tem grandes equipamentos e não tem grandes possibilidades de fazer um monte de coisa. E que nesses lugares a gente precisa de coisas práticas como essas aqui para fazer acontecer. Então eu consigo trabalho exatamente por isso, porque eu tenho algumas cartas na manga. Claro, depois de estudar por um tempo, aprendi a explorar melhor o braço, né? Enfim, estudei, né? E aí ajudou a ficar mais fácil ainda de trabalhar. Só que com algumas cartas na manga a gente consegue se assemelhar, digamos, aos grandes profissionais. Beleza, gente? Esse é o vídeo de hoje. Não esqueça que quinta-feira que vem temos a Quinta do Conhecimento. Vai ser muito bacana, porque a gente vai sortear esse Blues Drive. E tem também mais novidade aí. Tem a questão do curso para iniciantes. Então fiquem de olho aqui no canal, que eu vou apresentar aí algumas ideias para vocês do que vai acontecer na quinta-feira que vem. Então vai ser bem bacana. Vai ser a nossa última quinta-feira do conhecimento, né? Foi durante o mês de dezembro. Eu gostei da ideia do ao vivo, gente. Então eu estou pensando em manter aí algum dia da semana, enfim, vamos estudar como é que a gente pode fazer essa aula aí ao vivo, esse bate-papo ao vivo, que a gente tira algumas dúvidas, enfim. Vamos ver o que vai acontecer em 2017, mas eu acredito que vai acontecer muita coisa bacana. É isso aí, gente, um abraço e até o próximo vídeo, aliás, até amanhã.